Fala aí, galerinha do canal Ararabulha, tudo bem com vocês? Então, a gente esteve lá naquele evento da BRJ, evento incrível aí. Pô, esse daqui é o presente que a gente ganhou lá. Teve outros brindes, bastante sorteio. Foi um evento bastante dinâmico, muito legal. Aí eu fiz um videozinho pra vocês conferirem aí, vocês que não puderam estar lá, né? Pra vocês terem mais ou menos a noção como que foi. O evento foi muito bacana. Acompanhe esse vídeo aí, deixa um like, já vou falando antes de tudo, inscreva-se no canal e vamos que vamos. Fala aí, galerinha do canal Ararabulha, tudo bem? Então, estamos aí indo para o encontro lá do ABRJ, rapaziada, aqui já estamos saindo de Araruama. Hoje lá vai ser incrível. Já são que horas aí, cara? Já são aproximadamente quase 8 horas da manhã. Estamos aqui abastecendo aqui no posto, e daqui a gente já vai partir. Vou fazer uns vídeos aí separados para vocês verem o nosso trajeto aí. Então acompanha a gente aí até chegar lá no evento. Já são mais de 10 horas. Chegamos aqui agora no Alzirão para conferir aí esse evento. Teve um imprevisto aí com o carro no meio do caminho, a gente se atrasou, mas vamos comigo, vamos ver como que tá lá. Fala aí, galera, então, já chegamos aqui no evento, já entramos, já colocamos aí a pulseirinha aí. Obrigado ao nosso amigo aí, Celso Pará, que deu essa entrada aí pro canal Ararabulha, tá fazendo esse evento aí. Pô, já vi que tem animais aí excelente e vai ser incrível aí o evento. Vamos acompanhar aí. Vou botar aí pra vocês verem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, here we go. Freestyle Friday number 9. Now, before you jump the gun on anything, this is supposed to be like a house party type song like 2004, so sing along when you can. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me just let me That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me just let me That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me Fuck all that shit, just let me go. Owers and tastemakers make us no chaser. Gets the blood flowing like a fucking pacemaker. Cut the middleman and inhale the vapors. Madman, old 10 Don Drapers. Cut the jukebox on, make the woofers blow. We gon' sit here until all them heifers go. Holler at the tens and spend a little dough. Not on them, no, they can buy their own drinks. Take that work week off, 5 days in the bucket. Fuck it, you got a boss who's a jerk who doesn't. Throw on some Wu-Tang, bring the motherfucking ruckus. There is no pretext, we are living and we love it on a budget. Never mind, we just nudge it to the side. Give the kids a little time, we are living till we die. Focused and we hustle, but we still be getting high. No exception to the rule, do what you do to get by. Cause my clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me just let me That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me Fuck all that shit, just let me go. At a house party getting jammed up, you were Tony Danza. When they ask who's the fucking boss, put your hand up. Never put it down cause you're banging to the anthem. 2010 trend, put the iPod on random. Wonder why I tried to play this instead of Hanson. Probably cause it gets the people moving like a handgun. Just like the little white fellas up in Hem. Happy Easter from the motherfuckers living in the mansion. Yeah. Cause if we don't leave now, then we're never gonna make it home.
I'm living front row. Y'all can take the mezzanine. Backseat chilling, treating life like it's a magazine. 17 and making money. With no doubt, I had a crush on Gwen Stefani. In no doubt, like I woke up inside a new Bugatti. Let's roll out. Nobody told me this was just a hobby. You know now, but if you didn't, then you probably would've got it. I remember breaking even. Now we at it, making profit. I ain't trying to take the throne, but baby, give me options like I'm Geno Smith. I tell them do it on your own. Me and Keena did, and now we trying to take the road less traveled. Cause sometimes the best shit's secret. So take your old ways, we don't need it. I'm doing it my way, don't repeat it. And if you say it's just a dream, I don't feel it. You wanna take me down a notch, but this is more appealing. Like, I got the type of life that no one trying to mess. Olha aí, galera, presente que estande aqui da Rações Patri deu pra gente. Muito obrigado aí, Rações Patri. E segue o evento. Tá lindo isso daqui, galera. Olha aí, ó, pra vocês verem. Olha aí. Mesmo, cadê o seu prêmio? Karine aí que ganhou no evento aí, ganhou um avental e uma toalha. Muito legal aí. Obrigado, galera. You got the Michaela Maroney bitches ain't impressed with you. I wanna go where the lights are low and the cameras are chasing. I wanna live life, we don't know much, but we know we're gonna make it. I don't wanna spend another night alone. I wanna go cause we don't leave now, then we're never gonna make it home. Rapaziada aí, Alessandro, Celso Fará, que recebeu a gente lá muito bem. Rapaziada, show de bola. O evento foi muito legal, teve bastante brinde, bastante coisa, teve brincadeira para as crianças, teve tudo lá. Evento excelente, espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo aí. Deixem um joinha, deixem um like aí, inscrevam-se no canal e acompanhem que logo logo postaremos um vídeo aí com as fotos, que tiramos bastante foto legal lá. Tchau, tchau.